O cara usou o quicante, ele voando, deu um headshot nele, velho. Que absurdo. Morou. E eu também doava o meu na boa. Em certa forma eu concordo. Em parte. A criança também tem que aprender a trabalhar desde cedo, mano. Mano, eu comecei a trabalhar carteira assinada com 3 anos de idade. Mano, eu não retruquei porque eu tô ocupado. Ganhando um campeonato. Oh, 4 vivos no meu lobby. Pois é. Tô com 11 pontos já. Ah, morri. Fiquei em terceiro, velho. Nossa, o cara que me matou ganhou do outro dando um tiro de AR. Caralho, 11 pontos, viado.